Há alguns anos, eu comecei a estudar a obra de Murilo Rubião, esse escritor mineiro que é considerado mestre da literatura fantástica no Brasil. E entre seus contos, eu descobri esse O Lodo, que é uma pequena joia. É um conto onde o personagem principal, Manfredo, é funcionário de uma companhia de seguros e se sente deprimido num certo momento da vida dele e procura um psiquiatra, o Dr. Pink. O psiquiatra quer saber do passado dele, mas Manfredo não quer falar do passado de jeito nenhum e ele abandona o tratamento. O Dr. Pink passa então a persegui-lo, o passado retorna e a vida de Manfredo vira um verdadeiro inferno. Eu senti que esse conto tinha muitas possibilidades, ele é um conto pequeno, de 10 páginas, e chamei para trabalhar comigo um roteirista que eu admiro muito, com quem já fiz outras parcerias, que é o Baião. O Baião e eu trabalhamos nesse conto e criamos um roteiro que me deixou muito satisfeito. Esse roteiro nós filmamos aqui em Belo Horizonte, totalmente em Belo Horizonte. O filme é uma história urbana. Eu filmei com vários atores do Galpão e outros ótimos atores daqui. E o resultado hoje me deixa muito satisfeito. Eu acho que a gente tem nas mãos assim um filme que tem um lado, que tem um quê de thriller psicológico e ao mesmo tempo assim pontuado de um humor negro que deixa o filme muito divertido também. Eu sei que estou muito contente com o resultado de O Lodo e gostaria muito que vocês assistissem esse filme. O Lodo foi totalmente filmado em Belo Horizonte, numa produção muito bem cuidada, com uma fotografia e uma arte impecáveis, que dão uma embalagem muito interessante ao filme e com um elenco maravilhoso. Nós filmamos com vários atores do Grupo Galpão e outros ótimos atores de Minas, assim que compõem um elenco muito homogêneo. É um filme que prende o espectador do início ao fim, sabe? Assim, é desse tipo de filme que o espectador quer saber o que vai acontecer, quer saber mais e não consegue muito adivinhar o final. É um filme desses que eu gosto de ver, que são esses filmes que prendem a gente. E além de prender o espectador, O Lodo é um filme que vai fazê-lo pensar também a respeito do lodo que ele mesmo carrega dentro de si. O Lodo é um filme que foi finalizado em 2020 e nós tínhamos marcado, em princípio, o lançamento para setembro. É claro que esse lançamento não aconteceu, atropelado por essa pandemia que fechou nossas salas de cinema e que nós ainda estamos atravessando. Como é um filme que tanto nossos produtores como nossos distribuidores acreditamos que pode ter uma boa recepção pelo público, nós não queremos lançar o filme precipitadamente, de qualquer maneira, e estamos estudando o melhor momento para lançá-lo nas salas de cinema e depois nos outros segmentos do mercado. Nesse sentido, exibir o filme na mostra vai ser um excelente teste para nós de como o público vai receber esse lodo, esse filme tão original.